Estrela do Oeste Neves, porque Vossa Excelência é uma referência na política do Brasil, Vossa Excelência enche esse plenário de senadores de todos os partidos, de deputados federais de muitos partidos, e muitos admiradores de Vossa Excelência que vêm para ouvir um discurso que o Brasil esperava. E que não é um discurso nem de confronto, nem de estímulo à polêmica inconsequente. É um discurso equilibrado, moderno, civilizado, que é a cara de Vossa Excelência. Vossa Excelência é um homem que transita, sabe conviver com civilidade. E foi por isso que Minas Gerais, o seu estado, lhe trouxe para este Senado com a votação que é o retrato do reconhecimento de um comportamento político e administrativo. Político, administrativo e ético. Vossa Excelência fala, portanto, com a autoridade do êxito por onde passou. E fala com muito equilíbrio. Fala de passado, mas fala principalmente de Brasil melhor. Aqui ninguém está discutindo o resultado da eleição nem processo eleitoral. Aqui está se discutindo um Brasil melhor. Senador Aécio Neves, eu estou aqui há 4 mandatos. Essa tarde, para mim, é uma tarde importante, porque eu vi nas manifestações dos senadores do governo o desejo ao debate construtivo em favor do Brasil, e eu espero que isso aconteça, porque veja, Vossa Excelência, o plano real contra o qual o Partido dos Trabalhadores se manifestou, ele custou aos governantes e ao país sacrifícios pesados. Não foi fácil para administradores públicos enfrentarem as consequências da lei da responsabilidade fiscal, que é um pilar importante no combate à inflação e no plano real. O equilíbrio das contas públicas foi outro dado importante. O câmbio flutuante, a responsabilidade do Banco Central em fazer uma política autônoma monetária, tudo isso foi custoso ao Brasil, que conseguiu debelar a inflação. É a grande conquista desta sequência de governo de Fernando Henrique Cardoso, Itamar Franco e o presidente Lula, que agiu com responsabilidade, foi segurar a inflação em patamares civilizados. Ocorre, senador Aécio Neves, que agora, e Vossa Excelência coloca com muita precisão, é preciso que a oposição seja ouvida, presidente Sarney. Importante mais do que o debate é que as ideias sejam ouvidas e respeitadas, sejam consideradas. E o que Vossa Excelência do Aécio coloca são ideias de modernidade para que este país vá para frente. Porque não se vai combater a inflação com o aumento da taxa de juros ou com corte de investimentos, vai se combater é com a prática de gasto público de qualidade. É com o que Vossa Excelência coloca na questão tributária que vai dar produtividade ao Brasil e competitividade à nossa economia. É a uma infraestrutura como Vossa Excelência fez no estado de Minas Gerais. O que é preciso é que as ideias que aqui foram colocadas, ao lado da crítica, ideias, elas sejam respeitadas, elas sejam ouvidas e que sigam de orientação como política de governo. O governo é feito de governo e oposição. Quando falo governo, é Estado. É governo e oposição se respeitando. De modo que, com essa consideração, eu quero aplaudir, mais do que o teor do discurso de Vossa Excelência, o tom em que Vossa Excelência coloca o debate. Todos em favor do Brasil, mas que as ideias sejam ouvidas e consideradas, e não de forma emocional sejam rebatidas. E acho que neste primeiro momento, Vossa Excelência consegue estabelecer um diálogo em favor do Brasil. Cumprimento a Vossa Excelência em nome do meu partido.